Olha que incrível que ficou o resultado. Cara, vou deixar aqui no primeiro link da descrição que vai ter um site oficial que você pode se inscrever e lá vai ter várias... Cara, hoje eu vou te mostrar uma maneira de você estar fazendo todos os textos que você consegue fazer no After Effects para você usar nas suas edições pelo Vegas Pro. É possível, mas tem que ficar comigo até o final do vídeo. Então, cara, se você quiser dominar a parte de edição por completo mesmo, fazer uma edição de qualquer youtuber do mercado, trabalhar com edição, crescer o seu canal por conta da sua edição estiver mais elaborada, cara, eu tenho meu treinamento completo, que eu peguei todo o meu conhecimento que eu tenho hoje no mercado de edição de vídeo pelo Vegas Pro e coloquei lá tudo passo a passo, para você não cometer os mesmos erros que eu cometi. Então é bem resumido, bem detalhado, para você não ter dificuldade nenhuma. Cara, é tão completo que tem mais de 300 aulas e mais de 3.200 alunos, se você for contar com todos os meus treinamentos no mercado. É o mais completo que tem hoje em dia. Então, cara, vou deixar aqui no primeiro link da descrição o meu site oficial para você dar uma olhada que tem mais detalhes e você pode até se inscrever lá. Cara, vale a pena. Então, cara, eu estou aqui no Vegas Pro com um projeto de uns vídeos aqui normal do meu canal no YouTube, mas vai ser bem útil que eu vou te mostrar mais ou menos como que a gente vai fazer. Então, o primeiro passo é você estar selecionando e marcando as partes que você vai querer usar um texto no seu Vegas Pro. Quando eu tô editando ele, eu já vou colocando esses marcadores, que é onde que eu vou estar fazendo efeito lá no After. Vou pegar tipo um trecho aqui, ó. O trecho que eu falo, YouTube, ó. Tutorial aqui no YouTube pra resolver algum problema. Eu falei YouTube, então eu fiz uma animação, ó, de YouTube. Beleza? Você pode fazer no Vegas quanto no After. O lance do texto é a mesma coisa. Pode ver aqui que tem outros pontos aqui, um efeito, ó. Cara, tem meu treinamento completo. Que eu falo e aparece. Então você vai lá e vai marcar. Vamos pegar uma parte que, por exemplo, aqui na frente aqui mesmo. Sei depender. Lá, cara, vou deixar aqui no primeiro link da descrição que vai ter um site oficial que você pode... Aqui, ó. Primeiro link da descrição. Vamos supor que eu quero usar um texto aqui. Então eu vou lá e aperto M. Esse é o primeiro passo pra você estar ilustrando. Você pode até colocar um nome. Tipo, texto, link na descrição. Porque na hora que você for fazer a edição lá no After, você já consegue saber onde que é. Segundo passo é você abrir o seu After Effects, configurar o seu texto e aplicar os efeitos no seu texto. Então aqui, abri meu After Effects, você vai fazer o mesmo. Então você vai vir aqui na aba de New Composição para você criar uma composição nova. Aqui é bem simples, você vai colocar a resolução do seu vídeo, que é o Full HD, no caso eu coloquei 920x1080, a taxa de quadros, vou colocar 24 para não ficar tão pesado. E aqui na aba de segundos, eu vou colocar, sei lá, você pode colocar tipo 10 segundos como margem. Eu coloco 10 segundos mais ou menos. O nome você pode colocar animação, por exemplo. E só você dar um ok. Ele já vai criar aqui, ó, uma composição, só você dar dois cliques, ele já vai abrir aqui com 10 segundos. Agora é muito simples. E vai vir aqui em cima na aba de texto, clica aqui no espaço vazio e você vai escrever o tópico que você quis fazer. Por exemplo, link na descrição. Posso apertar Ctrl Alt mais Home mais Ctrl Home, ele vai centralizar o nosso texto. Clico aqui com o Shift pressionado, deixo aqui mais ou menos do tamanho que eu quero. E posso colocar até outro texto aqui, ó, depois, mas enfim. Bom, aqui embaixo vamos escolher a cor, aqui do lado, né, tipo branco, vou querer. É, a fonte, eu vou pegar aqui uma fonte aqui, Gonze, Black, não sei o que aqui, ó, essa daqui, eu acho ela legal, você pode escolher qualquer fonte. E, cara, aqui a aba de configuração de texto, ó, vai do seu conhecimento, eu vou te mostrar como eu configuraria, por exemplo. Sei lá, vamos selecionar essa descrição aqui, ó, vim aqui na aba de coloração e pegar, por exemplo, um vermelho. Ó, já tá legal, né, ó, e tudo mais. E, cara, vamos supor que eu quero usar uns 4 segundos de texto só. Mais ou menos 4 segundos. Então, eu clico na minha camada de texto, aperto Alt mais conchetes. Beleza? Só 4 segundos que ele vai aparecer. Bom, eu vou tirar aqui, ó, o fundo transparente pra gente poder ver, porque eu vou querer colocar uma sombra. Então, eu clico aqui no meu texto, aperto Ctrl mais espaço, que eu tenho aqui um presetzinho. Mas você pode vir na aba de Video Effects aqui em cima, aqui em aba de efeitos, e procurar o efeito também. Eu vou pegar aqui Drop Shadow, esse efeito daqui, ó. Que ele vai colocar uma sombra ali. E aqui embaixo, aqui, ó, eu vou deixar 100% de opacidade. Aqui na direção, eu vou colocar 180. E aqui na distância, eu vou colocar mais ou menos assim, ó. Acho que fica legal. Agora eu vou voltar aqui a normal pra gente poder ver o fundo preto. E você pode turbinar de efeitos aqui. No meu caso, vou vir aqui em Indo, eu tenho um plugin chamado Mr. Horse Animation Composer. Que ele é de graça depois de você ter instalado no seu Vegas, ó. Temos aqui, ó, Animation Composer, o 3 aqui, no caso, a versão. Abrindo ele, cara, temos vários presets prontos de texto. Olha que legal, tipo aqui na aba de presets, ó, temos aqui, ó, transições de texto. Olha o tanto de transição de texto que tem, ó. Tá vendo, ó? Tem várias transições que você pode pegar. Tipo essa daqui, ó. Gostei dessa. Temos aqui, ó, a direção que ele vai vir, ó. Tipo, vou colocar de cima aqui, ó. In e Alt. Ou Boot, que é os dois.
entrada, saída e os dois. Vou colocar, por exemplo, in, que é só entrada. Vou voltar aqui no browser, clicar novamente e vou colocar button, para na hora de ele sair, ele for para baixo. E alt aqui, ó. Pronto. Ele abriu um monte de parâmetro aqui, mas eu posso só minimizar aqui, pronto, ó. Então a gente fez essa animação, ó, tá vendo, ó? Ele entra, ó. Depois ele sai. Cara, você nunca ia conseguir fazer essa animação, por exemplo, no Vegas. Ó, para ficar mais fácil, vou deixar aqui, ó, em 2,1. Só você segurar o Ctrl, setas do teclado, ó, ele vai mexendo, tá vendo? Eu pego isso aqui, coloco para cá, pego isso aqui e jogo para cá, que é a velocidade. Então olha que legal, ele fica mais suave, ele chega, ó, e já sai, ó. Fica bem mais suave. E aqui nesse preset aqui temos vários efeitos nesse plugin. Tipo aqui, ó, efeitos de texto. Posso clicar aqui, ó. Olha o tanto de efeito que tem, ó. Tipo esse último aqui eu gosto, ó. Ó, ele dá tipo, se eu selecionar minha layer aqui, ó, selecionar ela, vem aqui em browser e dá um aplicar, ó. Olha lá, tá vendo? Ele dá tipo um movimento, ó, para suas letras, ó. Fica interessante. E também temos esse efeito aqui de baixo, ó. Aqui, ó, de opacidade, que eu curto muito. Aplicar. Só de aplicar, ó, olha lá que da hora, tá vendo? Fica tipo dando umas piscadas, ó. Eu só vou descer aqui embaixo na aba de configurações, aqui em aba de opacidade, ó. Temos aqui a aba de edit, que tem todas as configurações desses efeitos que a gente tá colocando, né, ó. Vou até minimizar aqui, ó. Só nesse último aqui, desse último efeito que a gente colocou. Aqui na aba de opacidade é pra gente poder deixar um pouco mais claro esse texto. Tipo, eu vou deixar aqui 65 pra ficar mais iluminado, ó, nosso texto, ó. Tá vendo? Olha que legal, ó. E, cara, você pode colocar muitas coisas, tá? Muitas coisas. Por exemplo, aqui, ó, posso clicar nele, jogar ele pra baixo aqui assim, ó. Tipo, vai, vou jogar aqui pra baixo, deixar um pouquinho menor, ó. Olha lá, já fica tipo como legenda, ó. Aí você pode usar tipo uma legenda fazendo no After. E, cara, dá pra você colocar vários efeitos. Ó, vou deixar aqui grandão mesmo. Eu posso apertar Ctrl D, ele vai criar outro texto, tá vendo, ó? Posso jogar aqui pra baixo e escrever outra palavra. Tipo, link na descrição, abaixo, pra ficar interessante. Eu vou lá e seguro Shift e aumento aqui mais ou menos assim, ó. Deixar tipo mais ou menos desse tamanho. Vou jogar aqui pra baixo. Esse link na descrição, vou deixar ele um pouquinho menor, ó. Vou jogar aqui pra baixo. Selecionar os dois. Colocar aqui mais ou menos no centro, ó. E deixar esse abaixo aqui, ó, vermelhão também, ó. Olha que legal que fica, ó. Tá vendo, ó? Animação, ó, de texto, ó. Aí você pode até fazer uma brincadeira, ó. Tipo, mais ou menos só aqui que eu quero que o outro texto apareça. É só pegar e arrastar, ó. Então aparece o de cima primeiro, depois o de baixo. Sai o de cima primeiro, depois o de baixo, tá vendo? E você pode colocar muito mais efeitos dependendo do seu conhecimento. Aqui é um tutorial básico. Cara, o terceiro passo é a gente estar renderizando esse vídeo para a gente poder estar importando para o nosso Vegas Pro. É muito simples. Depois de ter feito as suas animações, como eu disse, foi bem resumido, bem simples. Você vai vir aqui, ó, na aba de projeto aqui em cima, seleciona a sua composição, File, Export, ADD to Render Kiwi. Aqui embaixo, onde está em Output Módulo, você clica em Lossless, aqui, ó, sei lá como que fala. Ele vai abrir aqui a aba de configurações. Você vem aqui na aba de Formato, vem aqui em QuickTime. Tem que ter o QuickTime instalado no seu computador para funcionar de boa, acho que todo mundo tem. Aqui na aba de Canais, você coloca em RGB mais Alpha para renderizar o fundo transparente. E você dá um OK. Só isso que você vai fazer. Aí ele já vai adaptar na taxa de quadros da sua composição. Em Output Tool, você clica e você seleciona onde você quer renderizar. Por exemplo, aqui eu coloquei numa pasta aleatória. E você vai em salvar. Ó, e você vem aqui em render. Olha a velocidade que vai renderizar no meu computador. Lembrando que essa renderização, ó, ela já tá com desfoque de movimento. Eu poderia desmarcar o desfoque de movimento e renderizar muito mais rápido. O meu computador não é tão potente assim. Agora, o quarto passo é você tá aplicando no seu Vegas Pro, como faz pra gente estar usando. Mas se você não manja nada do que eu tô te mostrando aqui, tem o meu mini curso de graça que eu te ensino do zero, tudo isso aqui que eu tô te mostrando pra você dominar o Vegas Pro de cara. Vou deixar aqui no segundo link da descrição para você conhecer. Então, cara, é muito simples. Depois de ter renderizado, beleza? Eu vou salvar esse projeto aqui, ó, pra gente não perder ele, ó. Ctrl S, área de trabalho mesmo. Teste aqui, ó, só para exemplo. Bom, abrindo o seu projeto aqui, você vai vir aqui em Import Media e você vai importar o seu vídeo que você acabou de fazer no After. Aqui, ó. Pode ver que ele está aqui, ó. O legal é que ele já vem com fundo transparente, então basta você clicar com o botão direito, Propriedades, Alpha Channel e vir colocar aqui nessa última opção e dar um OK. Pode ver que ele já tira o fundo transparente. Então a gente vai lá no nosso trecho, ó, que foi mais ou menos aqui na frente. Então eu vou lá e pego e jogo em uma video track acima. Pode ver que tá sem áudio, mas você pode colocar efeitos sonoros também.
coloco mais ou menos aqui no nosso marcador. Então olha lá o efeito, ó. Cara, vou deixar aqui no primeiro link da descrição que vai ter um site oficial que você pode se inscrever e lá vai ter várias... Você viu como fica mais interessante? Fica mais legal? E você pode turbinar com efeito de desfoque aqui no seu vídeo, efeito de brilho aqui que você pode colocar também, você pode mudar a cor. Não vou te dar muito esse spoiler não, mas eu posso fazer um vídeo mais específico sobre isso. Quinto passo, como salvar o preset agora, hein? Ó, olha que simples. Lá no meu treinamento completo eu te ensino passo a passo como que você cria isso do zero, salva o preset com muito mais efeitos. Ok? Mas senão eu ia ficar o dia inteiro aqui explicando pra vocês. Bom, para salvar o preset é muito simples. Você criou a sua animação, vamos supor que você só quer alterar o texto. Você vai salvar o seu projeto, você aperta Ctrl S, que né, a gente fez, né? Aí ele vai abrir aqui uma aba. Então você coloca em uma pasta específica e coloca o nome. Nesse caso eu coloquei teste, mas você pode colocar animações de texto. Salvei como teste normal. Beleza, salvamos aqui, tá com texto. Gabriel, quero fazer outro tipo de texto. Eu tenho que salvar vários projetos? Não, você pode usar esse próprio projeto. Basta você clicar na sua pré-composição, apertar Ctrl C e Ctrl V e vai colocar aqui, ó, animação 2. Você dá dois cliques, ele vai abrir outra composição e nessa aba aqui você pode trocar as fontes, fazer deletar, por exemplo, aqui, ó. Não, agora eu quero só legenda. Coloca aqui embaixo, ó. Diminui mais ou menos e pronto. Você só vai lá e altera o texto. Aí você vai ter duas animações. Você pode fazer mais de 60 animações, mais de 200, quanto você quiser. Aí vai depender da sua memória RAM. Então você vem na animação 1, vai estar aquela lá que a gente fez, tá vendo, ó? A gente vai para animação 2, agora é a animação de legenda, entendeu? Então você pode clicar na sua camada, excluir os efeitos, colocar efeitos novos, colocar animações novas, que não vai mudar nada na animação 1, porque você está mexendo em outra composição. Depois de você fazer várias aqui, aperta Ctrl S, você vai marcar lá no seu Vegas Pro os trechos, você abre o projeto e você vem aqui. Ah, vou escrever uma legenda lá no Vegas Pro. Aprenda a como editar no Vegas, sei lá. Aí, ó, já vai estar lá pronto. Basta você selecionar e renderizar. Salvar e render, olha isso aqui, olha a velocidade, ó. Vendo, ó? 1-2 segundos no máximo. Então dá pra você criar muito tipo de animação e renderizar rápido. Então, cara, você pode se inscrever lá no meu treinamento completo, que é muito passo a passo esses efeitos, com mais detalhes, mais iluminação, bem mais completo mesmo. Mas você pode se inscrever aqui no canal também, que eu posto 2 a 3 vídeos de edição de vídeo passo a passo pra você aprender cada vez mais. Obrigado, é nóis!